Manhã do 10º dia. Madrugada choveu valendo, viu? Olha como é que tá hoje. Tá nublado, só tá aparecendo devagarzinho. E vamos cuidar. E tome mais chuva. Eu vou esperar umas meia hora. Se caso não estiar, aí eu vou trazer os tijolos pra cá, pra gente fazer o fogo aqui embaixo dessa cobertazinha aqui de fora. Então, peguei água, lavei as panelas e hoje eu vou fazer um sopão pro café da manhã, tomar um cafezinho e pro almoço só arroz. Ontem a pescaria não deu bom, vou ver se hoje eu consigo, né? Isso aqui eu tô pensando em fazer o seguinte, eu vou misturar esse arroz com um pouquinho desse sopão para ver se fica bom. E é isso, daqui a pouco estaremos cozinhando. Vamos lá, botar um pouquinho de álcool. Pra gente cozinhar. Deixa eu tirar isso daqui. Pronto, agora já está pronto para a gente cozinhar. E vamos tomar um café da manhã. Voltou a chover de novo. E eu vou tomar meu cafezinho aqui dentro. Uma sopa. Um café. Tá o açúcar. Aqui tá o copo. Tá chovendo ainda. Chove de tempo em tempo. Vamos ver, como eu disse, se não parar, aí eu vou trazer o fogareiro pra cá. Se ficar parando assim de tempo em tempo e der pra eu cozinhar, eu deixo lá mesmo. E é isso. Vamos tomar um café? Isso aqui descolou da capinha do conjunto do garfo. Eu vou utilizar com uma colher para mexer, já que eu esqueci de trazer uma. Tá cozinhando. Daqui a pouco fica bom. E tome mais chuva de novo. Tá cozinhando, tava na metade do cozimento lá e a chuva de repente veio novamente. Vou esperar um pouquinho para ver se estia para eu retomar. Caso não estie, eu trago o fogareiro para cá e termino aqui. A natureza e seus imprevistos. Mas bola para frente. Vamos embora. Pensando bem, eu não vou mexer não. Quando eu tirei lá, a água tinha evaporado. O arroz está bom. Eu misturei com aquele tempero do miojo. Ficou gostoso, eu vou comer assim mesmo. Bem, tá chegando a noite. E eu vou fazer o foguinho aqui para fazer minha sopa.
álcool no instante voa, viu? Pensei que durava mais, mas a autonomia dele foi diferente da que eu esperava. Só dá para amanhã esse álcool. E aproveito também, né, o álcool. Tá. Agora essa sopa é uma questão. Se eu não ficar mexendo ela direto, ela cola no fundo. Pronto, agora tá numa quantidade boa de água. Vamos botar aqui e mexer. Tá muito escuro, não dá pra ver nada assim. Como eu disse, né, vou deixar fervendo antes, depois eu boto. Deixa eu ir mexendo que esse negócio fica colando no fundo. Esse sopão, olha, já colou. Acho que já tá bom. Não tá tão consistente como eu queria, mas tá razoável. Ó. Vamos ver. Botar o café. Ah, como eu disse, aquele aramezinho da tenda da cabana. Boto aqui, aí dá pra botar o café.
Gosto de botar aqui porque esfria mais rápido. Uma panela de alumínio demora que só para esfriar. Eu gosto sempre de deixar pelo menos ferver uns 2 minutos assim e depois encaixar a peça, porque como eu tinha dito antes, se eu botar a peça de cima, a água já assim que ferve já sobe. Aí eu acho que é pouco tempo de fervura. O álcool está acabando. Ela não vai ferver agora. Vou encaixar. Tomar um pouquinho de álcool. Essa espiriteira tem que tomar muito cuidado porque às vezes engana. A pessoa tem que se certificar de verdade que o álcool acabou lá. O fogo apagou. Porque caso contrário, quando você for derramar, a garrafa explode. O fogo vem e explode a garrafa na sua mão. Não. Acabou. Aí essa latinha que eu guardo o fogareiro é interessante porque ela serve como abafador. Botou aqui, ó. Ela já abafou e já guarda ela, ó. Já deixo assim, ó. Pronto. Aí ela já fica, não leva chuva. Se bem que o álcool de hoje para amanhã evapora, né? Mas quando é de um tempo assim pouco, a gente consegue reaproveitar o álcool que colocou em excesso. Vamos lá para dentro. Deixa eu pegar aqui. Copo açúcar. Deixa eu pegar esse pano pra gente limpar. Eu acho que só isso. Vamos entrar. Tomar um cafezinho. Sentindo o cheiro de barata. Que negócio estranho. Eu acho que essas madeiras. Essas madeiras aqui, ó. Deixa eu tirar aqui do suporte. Tá o suporte aqui. Sim, vamos lá. Cheiro de barata essas madeiras que eu cortei umas lenhas e deixei aqui dentro porque se elas molhar ainda consigo fazer fogo, mas se ela encharcar o bicho pega. Aí eu deixar ela aí para evitar que encharque demais.
porque se chover muito, eu não quero ficar na mão por falta de providência. E é isso, vou tomar um cafezinho, uma sopa, um café e até daqui a pouco. Aí, como é que tá aqui as coisas dentro da barraca, meio bagunçado, mas sempre assim mesmo. Eu não consigo arrumar e deixar organizado não, porque eu sempre estou pegando uma coisa a outra. É isso. Até daqui a pouco. A escuridão. Deixa eu mandar pra lá pra você ver. Olha. E aí? Bem, eu lavei umas panelas, purifiquei água e agora tô querendo ir tomar um banho. Tomar um banho e pegar um pouquinho de água. Vamos lá. Deixa eu mostrar a vocês. Camarãozinho, olha. Olha. Se dá pra ver. Olha. Deixa ele estar na margem. Olha. Olha. Não sei se dá pra vocês verem aí. Olha. Olha os camarãozinhos. E é interessante que ele fica beliscando a perna da pessoa. Se a pessoa tiver medo de bicho dentro d'água, a pessoa não fica na água não. Ele fica dando as beliscadazinhas. Não dói não, sabe? Mas você sabe que ele tá querendo comer você vivo. Pronto, vou tomar banho. Já já eu volto. E tem uns peixinhos também aqui. Eu vou diminuir o anzol amanhã, o tamanho do anzol, para ver se eu consigo pegar. Pronto. Lavei as panelas. Tem água purificada. Que mais? Tomei um banho, né? E pronto. Finalzinho da noite do 10º dia. E vamos pro próximo dia. Boa noite e até amanhã.